a todos. Muito obrigado pela presença. É muito difícil falar agora, mas eu vou tentar. Primeiro queria agradecer a Deus por ter proporcionado esse espetáculo maravilhoso e ter colocado cada pessoa que está aqui na minha vida, profissional e pessoal. Obrigado, gente. Todos vocês, de coração, por todo o trabalho, todo o empenho. Muito obrigado. Não foi fácil, não foi fácil. A gente está envolvido há 2 anos com esse projeto e foi um processo aí super longo e que hoje a gente completa uma primeira etapa dele, encerra uma primeira etapa, porque se Deus quiser a gente tem muito mais. Mas queria agradecer a todos vocês, a esse público maravilhoso. Eu já fui assistir musicais em Nova York, Londres, aqui, e nunca na minha vida vi um público que nem vocês. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Muito obrigado. Queria agradecer também ao nosso patrocinador Porto Seguro, agradecer ao Teatro Bradesco, que nos acolheu super bem. Muito obrigado. Agradecer a todos, nossa orquestra, elenco, todas as equipes, muito obrigado mesmo. E um agradecimento especial a duas pessoas que estão ao meu lado sempre, que fizeram isso tudo acontecer, que é o Léo Romano e o Gabriel Ebrim, muito obrigado. Obrigado, gente. Até a próxima, se Deus quiser.